Bom, eu já fiz na roda do lado esquerdo tudo que eu mostrei para vocês na do lado direito, troquei flexível, troquei as pastilhas, tá bom? E já tá tudo pronto para a gente começar a sangria. Então algumas dicas agora. O ideal é que você faça a sangria do carro inteiro, seguindo aquela técnica que eu já ensinei num vídeo anteriormente aí, que você vai começar pela roda mais longe do cilindro mestre, que é a traseira do lado direito. Depois a traseira do lado esquerdo, depois a do motor, a dianteira do lado direito, por último, a dianteira do lado esquerdo, tá bom? Então, se você entende que no, no, na tua agenda de manutenção você deve sangrar todo o fluido de freio, o que que você vai fazer? Antes de começar o reparo aqui, você já vai fazer a sangria das duas traseiras, porque aí você ainda tem pressão aqui na dianteira, tá bom? E aí sim, depois que você trocou, que você encheu de ar as duas tubulações da dianteira, aí você vai sangrar só a dianteira depois que você fizer a intervenção mecânica aqui, depois que você trocar o flexível, tá bom? E eu não sangrei a traseira, por quê? Porque eu sangrei esse carro há menos de 6 meses atrás. Então eu acredito que não é necessário ainda. Mas é necessário sim fazer a sangria da frente, porque eu tive que trocar os dois flexíveis e as pastilhas, tá bom? Então fica até o critério, se é você que faz a manutenção no teu próprio carro, quando e como você vai fazer a sangria. Então, de qualquer forma, aqui a frente já tá completamente sem fluido. Completei o reservatório com o fluido, que eu já recomendei para vocês num outro vídeo, numa outra oportunidade. E agora a gente vai fazer a sangria, tá bom? Então, seguindo aquela regra, a gente vai começar por essa roda aqui. Assumindo que a gente não vai mexer nas duas da traseira, a gente vai começar por essa roda. Aqui eu coloquei o fluido que vazou dentro daquela bandeja, aqui, que vazou aqui, que tinha vazado direto do cilindro mestre. Então, apesar dele estar bastante sujo, como ele não vai mais ser aproveitado, ele é interessante só para não fazer o ar voltar pela mangueira aqui na hora que a gente soltar o freio. Tá bom? Ô, cá, pode sangrar, cá. Ó, ela tá pisando no freio 3 vezes, segura. Ó lá, mostra que saindo as bolhas. Pode ficar apertando, cá. Aperta até o fundo e solta. Ó lá, ela tá pressionando o pedal até o fundo. Então a gente está expulsando todo o ar do sistema. Cada vez que você vê essas bolhas, é que o pedal chegou até o fundo. Tá bom? Então a gente não precisa se preocupar por enquanto, porque não tem como o ar voltar, porque a gente tá com a mangueira submersa no fluido. Tá bom? Então ela vai ficar fazendo isso até começar a aparecer fluido aqui. Tá bom? Isso demora um pouquinho, é natural por causa do tamanho da tubulação. Então, quando a gente está com ar em todo o sistema dianteiro. Então não adianta você querer te expulsar o ar desse lado aqui e querer que o pedal já suba, porque o pedal não vai subir. Essa é a dificuldade que muita gente tem quando vai sangrar o freio. Ah, e o meu pedal não subiu. Não subiu porque tem ar em algum outro ponto que está impedindo o pedal de subir até o. De criar uma pressão de fluido. Tá bom? Olha lá, ela já tá. Eu acho que já tá parando de sair o ar. Tá mostrando aqui dentro, Bianca? Olha lá, agora começou a sair o fluido, ó. Porque a gente praticamente não vê mais as bolhas. E eu vejo o fluido se movimentar. No vídeo provavelmente não vai aparecer. Mas eu estou conseguindo visualizar o fluido novinho, a cor mais avermelhada, tendendo para um cor de rosa ali do fluido saindo. Então agora eu vou falar para ela segurar o pedal embaixo, eu vou fechar o sangrador aqui. Pode segurar, cá. Pronto. Esse aqui já está sangrado. Então o que que vai acontecer? Se ela apertar o pedal agora, o pedal vai descer até lá embaixo. E aonde está o ar? O ar está na roda dianteira do lado esquerdo. Aqui a gente já tirou o ar e ficou comprovado aqui quando as bolhas pararam de sair. A traseira a gente não mexeu, teoricamente não entrou ar ali, tá bom? Então, a partir do momento que a gente fizer a sangria na outra roda e parar de sair bolhas, e a gente fechar o sangrador, o pedal automaticamente vai subir.
Tá bom? Então vamos para outra roda já, Bianca. Ó, antes da gente começar a sangria, pode ficar mostrando aí mesmo. Eu só vou verificar se o nível do fluido ainda tá bom aqui. Vou completar um pouquinho. Tá bom? E agora cuidado com a mão aí. Opa! Destrava o volante, cara. Aí. Pronto. Mesma coisa, pode ficar apertando o pedal até embaixo, várias vezes devagar. Ó, praticamente aqui a gente já tá com potencial de ter pressão, porque agora já não tá mais saindo ar, ó. Eu não sei se vai dar pra ver o fluido chegando ali, eu acho que não dá. Mas de qualquer forma já tem fluido novo chegando pela pinça. Segura embaixo, cara. Pronto, agora apertei aqui. Aperta o pedal e vê se ele subiu. Subiu? Então pronto. O serviço já está feito. Deu para ver como a sangria é simples? Se você faz da forma correta, se você faz orientado pelas bolhas que saem dentro de um fluido antigo, a partir do momento que tem uma pessoa bombando o pedal até o fim, aperta até o fim e solta, aperta até o fim e solta. No momento que parar de sair bolhas por aqui, você já tem o potencial de criar pressão naquele circuito. O pedal não vai subir enquanto você tiver um dos circuitos com ar, porque aí você consegue comprimir o ar e você não consegue fazer com que o pedal suba. Tá certo? Então tá feita a troca de pastilha, a troca dos flexíveis, que eu recomendo, dependendo do modelo do carro. Esse aqui eu paguei R$ 10 cada um. Então aqui eu tenho um total de R$ 25, vamos dizer, de pastilha. R$ 10 de cada flexível já deu R$ 45. Eu lembro que eu gastei 57, eu paguei R$ 12 no fluido. Então, por R$ 57 você garante aí pelo menos um ano de um freio garantido aí, que não vai te dar nenhum susto aí durante o uso normal do teu carro. Tá bom? Então, obrigado por assistir os meus vídeos. Utilizem os meus vídeos como um referencial para um serviço que você vai fazer no seu carro. Naturalmente, o sistema de freios do seu carro pode não ser idêntico a esse daqui, e você vai fazer o quê? Você vai aplicar os conceitos. Os conceitos que eu mostrei aqui você aplica no teu carro. Existem pinças que a forma de retirar a pastilha é diferente, tem dois pinos aqui, tá certo? Mas aí vai de você adaptar o conhecimento que você teve aqui para criar uma solução aí para o teu próprio caso, tá bom? Muito obrigado por assistir os meus vídeos e até o próximo.